Olá, hoje estou aqui em São Bernardo do Campo para mostrar para vocês este apartamento que está no site do quinto andar. Começamos aqui pela sala, ali ao fundo à direita a porta de entrada. Este é o primeiro quarto. Os quartos têm a mesma vista. Aqui entramos no segundo quarto. O apartamento está bem conservado. A vista dos quartos é esta daqui. Agora vamos conhecer o terceiro quarto. Este é o banheiro. O apartamento passou por uma reforma. Aqui entramos na cozinha. E esta é a área de serviço. A vista dela é aqui para o lado interno do condomínio. E aqui tem um ponto de água exclusivo para lavar roupas. Espero que tenham gostado. Se quiserem visitar, o agendamento é online, diretamente no site do Quinto Andar. Muito obrigada!